Olá, amigos do canal Faça Você Mesmo Consertos. Se a sua lavadora perdeu pressão de repente, não saia desse vídeo até o final, que hoje eu quero deixar para ajudar vocês 5 dicas de como identificar esse defeito e como resolver o problema. Pessoal, iniciando aqui, vocês podem ver que aqui tem a entrada de água para dentro da lavadora. Aqui é a saída. O primeiro item que eu quero mostrar para vocês, eu vou soltar aqui a mangueira da pistola, tá, pessoal? Soltei aqui, ó. Agora eu vou ligar a água para entrar na lavadora. Como vocês puderam observar, está saindo água aqui da lavadora. Esse é o primeiro item que você tem que verificar quando a sua lavadora perde pressão. Agora eu vou dar sequência e vou mostrando para vocês o que faz a lavadora perder pressão em 99% dos casos. Pessoal, aqui eu tenho as válvulas de pressão. Eu vou soltar todas e mostrar para vocês. Pessoal, uma dica, observem bem como está a posição da válvula para você não inverter na hora de remontar aqui, tá, pessoal? Vou deixar aqui as tampas de válvula. Com uma pinça eu vou retirar as válvulas de pressão aqui da lavadora. O próximo passo, pessoal, eu vou virar ela aqui e vou retirar também as válvulas de sucção, tá, pessoal? Pessoal, não saia desse vídeo que tem uma dica por que que isso acontece na lavadora de alta pressão. Terminando aqui de tirar a última tampa de válvula, pessoal, eu também vou retirar aqui as válvulas de sucção, mostrando aí para vocês. Deixe ela separada da válvula de pressão, tá, pessoal? Você não pode inverter o local dessas válvulas. Agora, pessoal, eu vou posicionar ela aqui no suporte e vou ligar a água novamente. Vou fazer, pessoal, esse procedimento aqui, ó, fechando com as mãos a válvula de sucção para que ela venha até aqui a válvula de pressão. Olha só, pessoal, agora o que eu vou fazer, vou tentar aqui fechar as duas para que ela saia também na saída aqui. Olha só, pessoal, feito isso, eu agora vou fechar a torneira. Por que que eu fiz esse procedimento, amigos? Soltei aqui a mangueira que vai para a pistola para eliminar toda a sujeira que vem com a água. Mostrando aqui para vocês, nessa lavadora eu estou usando um filtro para que não aconteça de entrar essa sujeira, tá, pessoal? Mas 99% das lavadoras, elas vêm sem esse filtro e essa sujeira acaba entrando para dentro do cabeçote e parando nas válvulas
de sucção e válvula de pressão. Por isso que a sua lavadora começa devagar a apresentar essa falta de pressão. Também, pessoal, aconselho que verifique sempre o filtro de entrada, pois se o fluxo de água for baixo, sua lavadora irá perder pressão, tá, pessoal? Espero que esse vídeo possa ajudar vocês. Se você gostou, deixe o seu like. Se você também não gostou, deixe o seu dislike, tá, amigos? O YouTube não está entregando os nossos vídeos para ajudar a resolver os problemas nas lavadoras de alta pressão. Até o próximo vídeo, pessoal!